tudo na vida ocorre para a nossa evolução. Dizermos que foi para apagar erros do passado pode até estar certo, mas pode apenas ser uma ideia materialista calcada na dor. Convalescer sempre apresenta muitas oportunidades de aprendizado, e esse aprendizado também é para a família de quem convalesce. E as maiores, as mais das vezes, só compreendemos muito tempo depois.